Thank you.
Fala, galera! Como vocês estão, pessoal? Antes de tudo, gostaria de dizer o quanto nós estamos felizes por termos cada um de vocês aqui conosco nesta noite, que promete ser uma noite incrível e maravilhosa. E para quem não nos conhece ainda, nós somos a FEMOSS MT, Federação da Mocidade Cristã Evangélica do Mato Grosso. E a FEMOSS, por sua vez, vem ser a união dos ministérios e grupos de jovens que fazem parte da nossa denominação, a ICEB, aqui na nossa região, no estado de Mato Grosso. E nós, enquanto diretoria, estamos aqui representando esse povo lindo e maravilhoso. Se você ainda não conhece o nosso trabalho, convidamos você, então, a se inscrever aqui no nosso canal, seguir as nossas redes sociais, no Instagram e Facebook, e acompanhar todas as novidades que nós temos colocado aí para você, jovem cristão. E bem, agora a gente vai ao verdadeiro objetivo dessa noite. Foram meses de preparação e pré-produção até que nós pudéssemos estar aqui nesta noite, chegarmos a esse momento. Contamos com um grupo de aproximadamente 50 pessoas que se doaram intensamente, direta e indiretamente, em prol dessa causa. Causa essa que, além de contar a história do nascimento de Jesus através de músicas, encenações e vídeos, também tem um foco social, a missão de ajudar as pessoas que necessitam. E durante toda a nossa programação, vocês poderão ver aqui na tela um QR Code que te levará diretamente à nossa vaquinha online. E lá vocês poderão fazer doações no valor que quiserem e todo o dinheiro arrecadado será revertido na compra de alimentos para famílias carentes aqui em Cuiabá. Contamos com a colaboração de vocês, lembrando que o mesmo amor que desceu dos céus, se encarnou, esteve aqui conosco, não apenas requer que nós o preguemos, mas também o vivamos. Então compartilhe este link com o maior número de pessoas que vocês puderem, curtam este vídeo, tirem muitas fotos e marquem a gente no Instagram. E também lembrando de fazerem as suas doações. A diretoria FEMOSS MT deseja a todos vocês uma boa noite e um excelente espetáculo. Thank you.
infindável, eterno. Os céus testemunharam todas as eras dos homens. E nesta noite, marcada como a mais santa das santas, a maior história de amor e sacrifício já contada, foi escrita nas estrelas. Sim, neste brilho momentâneo, com os sussurros da eternidade, uma promessa divina para todos. Porque para nós, um filho nos nasceu. Para nós, um filho se nos deu. E o governo estava sobre seus ombros. E ele seria chamado Maravilhoso Conselheiro, Deus Poderoso, Pai Eterno, Príncipe da Paz. Não haveria fim da grandeza de seu governo e paz. Estrelas, universos, anjos dançaram e cantaram de alegria. E majestade foi encontrada no mais humilde dos lugares. A paz chegou, pois nosso Salvador nasceu. Cante ao Senhor. Distante ao leste, viviam três reis sábios e ricos, cuja paixão era estudar as estrelas.
noite após noite, eles assistiam maravilhados e admirados, mapeando e celebrando as luzes distantes que iluminaram os céus. Sim, eles eram grandes e sábios reis terrenos. E ainda assim, algo estava para acontecer que os mudaria para sempre. Pois nesta noite, uma nova estrela surgiu aos céus, chamando-os, anunciando a chegada de um novo rei. Mas não qualquer rei, ou mesmo um grande rei, mas o Rei dos Reis. E enquanto estes reis se curvaram, um mistério divino se desdobrava nos céus acima deles. A estrela permaneceu. E esses homens sábios, buscadores da verdade, partiram em artes inimagináveis, humildemente seguindo a estrela até o novo rei. Os céus agora resplandeciam uma mensagem, pois a eternidade havia sussurrado suas boas-vindas. Venha, venha e veja.
César Augusto havia publicado um decreto ordenando um recenseamento em todo o Império Romano. Cada família era obrigada a retornar à sua cidade de origem para ser registrada. Palavras ditas séculos antes aos profetas da antiguidade agora seriam cumpridas. Com o nascimento próximo de seu filho, Maria e José viajaram para Belém. Sim, duas pessoas muito comuns, viajando em um burro, porém guardadores da promessa, cheios de expectativas, dúvidas e esperanças, eles carregavam a promessa do Filho não nascido de Deus, nosso Salvador. Três pastores estavam sentados em uma colina solitária naquela noite. O ar fresco pairava quieto, tendo como companhia apenas uns aos outros, os perigos da noite e ameaças às suas ovelhas. Eles dormiam durante o dia e observavam o céu pela noite. Embora os grandes reis antigos tivessem estudado os movimentos das estrelas e constelações, esses pastores conheciam as luzes celestiais como amigos próximos. E assim foi. À medida que a noite se aproximava e o céu noturno começava a desdobrar sua cauda atemporal, então, eles também viram a estrela se aproximar. Ao Salvador, ao Salvador, oh, fim de adoremos, oh, fim de adoremos.
A noite predisse a esperança para mais de uma era. Esperança que cresceu no coração dos homens. A promessa do nascimento de um rei. De uma geração a outra, pessoas propagaram a promessa e esperaram. Meses antes, Deus havia enviado seu mensageiro angelical, Gabriel, para falar a uma moça de uma província em Nazaré. Seu nome era Maria. Gabriel trouxe notícias de Deus, o grande Eu Sou, que ofereceu a salvação desde o início dos tempos. Só os céus sabem por quanto tempo profetas e servos de Deus esperaram para que este momento chegasse. E Maria ouvisse Gabriel dizer: "Não tenha medo. Você encontrou favor diante de Deus. Você conceberá e dará à luz um filho. E o chamará Jesus." Maria ficou perplexa. "Como pode ser?" Gabriel disse: "O Espírito Santo virá sobre ti. O Altíssimo te cobrirá com a sua sombra. Por isso, esta criança será conhecida não apenas como teu filho, mas também como filho de Deus. Pois, com Deus, nada é impossível." O ar estava pesado de expectativa naquela noite? Ou parecia que o céu e a terra entrariam em colapso naquele instante? Acima das varandas do céu, os anjos estavam maravilhados, esperando, assistindo, com olhares fixados sobre um estábulo em Belém. Esses hostes celestiais, os quais podemos cantar suas canções desde que a salvação foi oferecida pela primeira vez, eles dançaram naquela noite em expectativa da glória que estava por vir. Essa véspera comum estava destinada a ser tudo menos comum.
Santo de Deus. Criança em teus braços, era o grande Deus. Sim, era véspera de Natal, um nascimento longe de ordinário, e sim, com todas as regalias do dia a dia, o nascimento de um rei, mas sem demonstração terrena de grandeza, sem alardes, vacas mastigando, seus cascos triturando, e um bebê, aparentemente normal, dorme nos braços de sua mãe. Essa foi a noite em que Deus se aproximou. Dores do parto se misturavam com admiração quando Maria olhou nos olhos do Filho de Deus e se lembrou das palavras do anjo. O reino dele nunca terá fim. Uma criança inocente. O Salvador do mundo. Majestade no meio do banal. Emmanuel, Deus conosco. Nesta noite, tranquila e sem nuvens, Deus enviou seu anjo a alguns pastores na colina, mas o comum pode dar testemunho do milagre na manjedoura. O céu noturno se rasgou com a sinfonia dos anjos e luz. Enquanto suas vozes ecoavam pelo universo, uma grande estrela de salvação invadiu o céu, uma luz para todos verem, chamando a todos, os sábios e os comuns. Nesta noite, venha, venha e veja, venha e veja o que Deus fez. Noite de paz, noite de amor, tudo dorme em redor, entre os astros que espalhem a luz. Brilha a estrela da paz. Noite de paz, noite de amor, nas campinas anuncia
Cheers!
Jesus, meu rei. Poderoso esse nome é, mais forte que tudo é. Poderoso esse nome é, nome de Jesus. Poderoso esse nome é, nome de Jesus. Boa noite a todos que nos assistem, aos nossos amigos e colegas. Graça e paz também a toda a igreja e todos os irmãos que assistem de todos os lugares e das suas casas. É um motivo de muita alegria a gente estar aqui. A gente espera que você esteja gostando desse espetáculo que a gente produziu com tanto carinho. Neste momento nós vamos para a leitura da Palavra de Deus. Nós vamos refletir um pouco sobre o Natal, aquele que é o verdadeiro sentido do Natal, o próprio Deus. Convido você a abrir sua Bíblia e vamos refletir juntos nesse texto. Marque com seu dedo aí, a gente vai fazer uma oração e a gente vai refletir nessa palavra. Ore comigo. Fale com Deus para que nós possamos entender aquilo que Ele quer falar conosco. Senhor Deus, nós estamos aqui, Pai, diante da Tua presença e pedimos que o Senhor fale conosco, Pai. Nós sabemos que o Senhor já falou através do espetáculo, de tudo que já foi apresentado. Nós pedimos que o Senhor fale através da Tua palavra, Pai. Nós sabemos que tem pessoas aqui que nos assistem que ainda não conhecem o Senhor, que ainda não tem o Senhor como verdadeiro e único Salvador. Nós pedimos que o Senhor se revele a essas pessoas, Pai. Aos nossos irmãos que estão desanimados, aqueles que estão cansados, sobrecarregados, Pai, que o Senhor os dê o alívio, Pai, que o Senhor os dê o reavivamento, Pai. E aqueles que já estão motivados, trabalhando na Tua obra, que continuem, que não desanimem, que busquem cada dia mais o Senhor. Neste momento, fale através da Tua Palavra. Toque aos nossos corações, que possamos entender aquilo que o Senhor quer falar conosco. Nós oramos assim no nome do Teu amado Filho Jesus Cristo. Amém e amém. Bom, a gente vai então refletir nessa palavra. João capítulo 1. É o quarto evangelho, nós temos três evangelhos escrito anteriormente, né? Mateus, Marcos e Lucas. E aqui a gente tem o evangelho de João. João então, um dos discípulos, né? Ele vai escrever aqui a respeito de Jesus Cristo. Nós falamos um pouco, né, sobre o Natal, vocês já têm assistido e visto tudo aquilo que a gente vem falando. E o significado do Natal, em sua essência, é o nascimento. Então, o verdadeiro sentido do Natal é o nascimento de uma pessoa, que é o próprio Deus. Então, a gente tem aqui em João, diferente dos outros evangelhos, né, Mateus, Marcos e Lucas, que eles têm um intuito ali de falar sobre Jesus, aquilo que Jesus fez e falar sobre aquilo que Jesus disse. Mateus, Marcos e Lucas, eles estão mais preocupados em expor a parte externa de Jesus Cristo. Então, aquilo que Ele fez e aquilo que Ele disse. Por isso, eles são os evangelhos ali chamados de sinóticos, que são os evangelhos semelhantes. João, então, ele apresenta um evangelho diferente. O intuito de João, quando ele escreve o seu evangelho, é mostrar quem Jesus é. Então, diferente de Mateus, Marcos e Lucas, João tem uma perspectiva bem diferente em relação a Jesus Cristo. Ele quer mostrar que Jesus é Deus. Esse é o intuito de João quando ele escreve o seu evangelho. Então, nós temos aqui no capítulo 1, João escrevendo a respeito do Verbo. E aí eu convido você a abrir sua Bíblia aí em João capítulo 1, versículo 1, onde o apóstolo João vai falar sobre esse Verbo. E diz assim: No princípio era o Verbo, e o Verbo estava com Deus, e o Verbo era Deus. Ele estava no princípio com Deus. Versículo 3. Todas as coisas foram feitas por intermédio dele, e sem ele nada do que foi feito se fez. Até aqui a gente vai continuar, mas então João vai apresentar o Verbo. No original aqui a gente tem, né, Logos, ou a palavra, em algumas outras traduções, né? No princípio era a palavra, ou o Verbo. Mas João aqui, a gente tem que entender o contexto também. João está escrevendo num contexto de gnosticismo, né? Onde era uma crença ali que falava sobre o corpo ser mal, mas o espírito ser bom. Então João escreve combatendo essa heresia que surgia ali no meio da igreja, né? E João escreve sobre o Verbo, sobre o Logos de Deus.
Então, entendendo o significado de logos no original, né, que é a razão. Então, João quer escrever sobre a razão, sobre a criação, sobre quem é esse logos, que é o próprio Deus. João começa, então, dizendo que no princípio era o verbo. A primeira frase aqui de João, a gente entende que ele quer dizer que Jesus é eterno. Ele já existia antes da criação do mundo. João faz uma ligação muito interessante com Gênesis, capítulo 1. Onde diz que no princípio criou Deus os céus e a terra. E aqui João começa, no princípio era o verbo. Ou seja, João quer dizer que desde a eternidade Jesus já existia. Nós comemoramos o Natal, sim. Nós comemoramos Jesus encarnado quando ele vem à terra. Mas Jesus era pré-existente. Ele já existia antes da eternidade. Nós temos ali Jesus junto com o Pai. Jesus é Deus. E essa é a intenção de João quando ele escreve. No princípio era o verbo. E aí João continua. E o verbo estava com Deus. Então, Jesus, ele estava desde a eternidade com Deus. Ele era o verbo e Jesus estava com Deus. João quer dizer também que Jesus é alguém pessoal, que se relacionava. Jesus é uma pessoa e nós cremos nisso na Trindade Santa, nós cremos que Jesus é uma pessoa. E João está falando sobre isso. Jesus, ele era o verbo, ele já existia. Jesus estava com Deus. E João termina o versículo 1 dizendo que e o verbo era Deus. Ou seja, João testifica aqui que Jesus é Deus, Jesus é o próprio Deus. Então João combate a heresia ali do gnosticismo, caindo por terra que o corpo é mau, mas o espírito é bom, não tem como porque Jesus se encarnou. E ele é 100% homem, mas também é 100% Deus. Continuando aqui, João diz, ele estava no princípio com Deus, ele já coexistia com o Pai. Todas as coisas foram feitas por intermédio dele e sem ele nada do que foi feito se fez. Todas as coisas, tudo que foi criado foi por meio de Jesus Cristo. Eu sei que muitos aqui que nos ouvem talvez não acreditem na criação, talvez não acreditem no criacionismo, né, que nós cristãos acreditamos. Mas a Bíblia é clara em relação a isso e a gente parando para pensar e olhar todas as coisas que existem na Terra não tem como a gente não acreditar num ser superior, num ser maior que criou todas as coisas. É impossível a gente acreditar que tudo isso foi parte de um acaso e não a criação de um Deus perfeito, de um Deus que fez todas as coisas, de um Deus que fez você e fez a mim também. João continua no versículo 3. Acompanhe aí comigo. Todas as coisas foram feitas por intermédio dele e sem ele nada do que foi feito se fez. A vida estava nele e a vida era a luz dos homens. Versículo 5. A luz resplandece nas trevas e as trevas não prevaleceram contra ela. Aqui João fala que Jesus é a própria luz, aquele que ilumina todas as coisas, aquele que traz paz aos corações. Quando João aqui escreve sobre essa luz que aparece e resplandece nas trevas, João não fala aqui sobre uma guerra entre luzes e trevas, sobre uma guerra entre Deus e o diabo, como muitas vezes a gente vê, né, algumas pessoas parecendo que Deus puxa para um lado e o diabo puxa para o outro. Não existe isso. Quando João escreve o seu evangelho, ele diz que não existe isso, não existe guerra entre Jesus e o diabo, como se Jesus tivesse que puxar um pouco mais forte do que o diabo, não. João diz que onde Jesus chega, as trevas se vão, elas desaparecem. No versículo 5, a luz resplandece nas trevas e as trevas não prevaleceram contra ela. Quando a gente tem um quarto que está escuro e a gente chega, liga a luz, é inevitável que a escuridão suma. É a mesma coisa quando Jesus chega em um local. Não há trevas onde há luz. Onde Jesus chega, tudo se ilumina, tudo fica claro. É isso que João quer dizer quando ele diz no versículo 5 que a luz resplandece nas trevas e as trevas não prevaleceram contra ela. Continuando aqui, João vai falar sobre um homem enviado por Deus cujo nome era João. E ele diz que este veio como testemunha para que testificasse a respeito da luz, a fim de todos virem a crer por intermédio dele. E aí ele fala, ele não era luz, ou seja, João não era luz, mas ele veio para testificar a luz, ele pregou sobre a luz que viria, que é o próprio Jesus Cristo. Versículo 9, a verdadeira luz que, vinda do mundo, ilumina todo homem.
A luz, quando ela aparece, ela dissipa as trevas, e não só dissipa, mas ilumina todo homem. Ele dá salvação àqueles que creem, àqueles que acreditam nessa luz. Versículo 10, e o Verbo estava no mundo, e o mundo foi feito por intermédio dele, mas o mundo não o conheceu. Jesus veio para aqueles que eram seus, mas os seus não o receberam. Muitos de nós conhecemos Jesus por ouvir ou por falar, mas não fomos iluminados pela sua luz. Neste dia que Deus, que Jesus entre no seu coração e resplandeça o seu coração, que dissipe todas as trevas e que você possa conhecer esse verdadeiro Natal, que é o próprio Jesus Cristo. Versículo 11, ele veio para o que era seu e os seus não receberam. E aí o versículo 12, para a gente encerrar, no versículo 12, 13 e 14, aqui tem talvez a maior prova de amor de todos os tempos de Jesus Cristo se encarnando e virando o Salvador de todos os homens. A encarnação de Jesus é o fato talvez mais emblemático de toda a história. Jesus sendo Deus, ele desce a terra para buscar a mim, pecador, e a você também. Mesmo a gente não merecendo, Jesus olha e salva cada um de nós. Ele vem ao nosso encontro. E não pense que isso foi um plano que não deu certo, não. Isso já existia desde a eternidade. Jesus, ele já se importava com você desde antes da fundação do mundo. Desde a eternidade, quando ele coexistia com o Pai, Jesus, ele já tinha planejado te salvar e me salvar. Jesus, ele veio a esse mundo com esse propósito. O verdadeiro sentido do Natal é a salvação que Jesus Cristo traz quando ele se encarna e vira homem e se torna homem. 100% Deus, mas ao mesmo tempo 100% homem. Versículo 12, então, continuando, diz assim: mas a todos quantos receberam, deu-lhes o poder de serem feitos filhos de Deus, a saber, os que creem no seu nome. Então há uma parte de você crer e acreditar. Quando Jesus entra no seu coração, o Espírito Santo te convence dos seus pecados e te faz acreditar que você precisa de algo para que você possa ter esse encontro pessoal com Deus. O Espírito Santo nos toca, nos chama para o arrependimento. O arrependimento em Jesus Cristo, aquele que se tornou homem, aquele que sofreu, que carregou o pecado sobre as suas costas e morreu naquela cruz para salvar a mim e para salvar a você. Os quais não nasceram do sangue, nem da vontade da carne, e nem da vontade do homem, mas da vontade de Deus. A sua salvação não depende de você, não depende de mim, não depende daquilo que eu fale, mas depende do próprio Deus. Ele, através de pessoas, através da sua palavra, ele te convence e te chama ao arrependimento hoje, para que você busque a sua face, para que você se entregue totalmente a ele e entenda o verdadeiro sentido do Natal. E para encerrar, o versículo 14 diz assim: e o Verbo se fez carne e habitou entre nós, cheio de graça e de verdade, e vimos a sua glória, glória como unigênita do Pai. Fazendo uma ligação entre o versículo 12 e o versículo 14, C.S. Lewis, ele diz assim, que o Filho de Deus tornou-se homem para possibilitar que os homens se tornassem filhos de Deus. Então, no versículo 14, o Verbo se fez carne. Jesus, o próprio Deus, tornou-se homem para possibilitar que eu e você nos tornássemos filhos de Deus. Esse é o verdadeiro sentido do Natal. Esse é o entendimento correto do Natal. Eu sei que algumas igrejas não comemoram o Natal. Várias denominações não comemoram. Mas não há nenhuma condenação bíblica, não há nenhuma orientação bíblica para que nós não comemorássemos o Natal. E nós entendemos que há sim esse desejo que tem nas Escrituras indicações para que a gente possa comemorar esse momento do nascimento do próprio Deus, o nascimento de Jesus Cristo. Então nós comemoramos e estamos muito alegres, sempre lembrando desse sentido de nascimento do próprio Deus, quando ele se torna homem e nos salva. Salva a mim, salva você, mesmo nós não merecendo. Então que você possa guardar essa palavra no seu coração, que Jesus veio até aqui para salvar a mim e para salvar a você também. Convido você então agora a orar, a baixar sua cabeça e falar com Deus. Busque ao Senhor enquanto há tempo. Se entregue a Ele, que Ele possa entrar no seu coração, que Ele possa trazer luz no meio das trevas, dentro de você. Convido você a baixar sua cabeça, fechar os seus olhos em reverência ao Senhor e vamos orar para encerrar este momento. Senhor Deus, nós somos gratos, Pai, por tudo que o Senhor fez, mesmo nós não merecendo, Senhor. O Senhor tem sido tão bom com a gente,
o Senhor tem se mostrado, Pai, ao mundo caído, que ainda há esperança. Neste momento, eu sei que muitos que nos assistem, Pai, não conhecem o Senhor, ou conhecem de ouvir falar. E eu peço, Pai, que o Senhor toque no coração dessas pessoas, que o Senhor entre no coração dessas pessoas, que o Senhor possa convencer do pecado, Pai, do pecado que há dentro dos corações, Pai. Nosso coração, ele é desesperadamente corrupto, como diz as Escrituras, mas o Senhor é aquele que traz paz. O Senhor é aquele que traz luz onde há trevas, Pai. Nós pedimos que o Senhor entre com essa luz, Pai, que o Senhor possa abrir os nossos olhos, abrir os olhos daquelas pessoas, Pai, que ainda não conhecem ao Senhor. Eu oro também a todos aos meus irmãos, Pai, que se encontram desanimados, que o Senhor traga luz, Pai, de renovo dentro do coração de cada crente, de cada pessoa que está desanimada nesse momento, Pai, que possa olhar para o Senhor, olhar para aquele que veio, para aquele que se entregou naquela cruz, Pai, nasceu e morreu, Pai, e levou todo o pecado do mundo sobre as suas costas. Oro também por todos nós, Pai, que estamos aqui fazendo tudo isso para o Senhor, Pai, que o Senhor possa colocar dentro de nós também a alegria, Senhor, não o orgulho, não a soberba, mas a alegria de fazer isso para o Senhor, mesmo nós não merecendo, nós fazemos tudo isso para honrar e glorificar o Teu nome, Pai. Nos ajude, nos dê paz, nos dê força para continuar. Nós oramos também por todas as famílias que sofrem, Pai, neste ano, que sofreram a perda de algum ente querido devido a toda essa pandemia. Que o Senhor traga paz, Pai, nos corações. Nós sabemos tantas pessoas que vieram a óbito, Pai. Que o Senhor traga paz a todas as famílias, Pai. Que o Senhor possa trazer um renovo, Pai. Uma esperança para cada pessoa. Nós oramos, Pai, para que o Senhor se mostre a todos, para que o Senhor mostre o quão grande é o Senhor e o Teu nome, que todos possam Te exaltar e Te glorificar. Esse é o nosso desejo e nós oramos assim no nome do Teu amado Filho Jesus. Amém e amém. Bom, pessoal, já chegamos ao fim da nossa programação e foi muito bom estar aqui com vocês juntos, louvando e glorificando a Deus e também levando o verdadeiro sentido do Natal a todos que puderam assistir e acompanhar o nosso espetáculo. Muito obrigada, então, a todos que contribuíram com as doações e tenho certeza de que todas as famílias que vão receber essas doações serão muito abençoadas por meio daquilo que vocês doaram. Que Deus possa retribuir a todos vocês com muito amor e carinho. E você que ainda não fez a sua doação, corre que dá tempo. O link da nossa vaquinha está aqui na tela. Basta aproximar o seu celular do QR Code que você já será redirecionado. E nós também não poderíamos deixar de agradecer a todos que contribuíram por esse espetáculo, por tudo que vocês puderam assistir, por tudo que vocês puderam acompanhar aqui. Nós agradecemos muito a toda a dedicação de cada um de vocês, a doação que vocês deram do seu tempo, habilidades, que Deus possa recompensar com muita alegria e com mais disposição ainda para continuar servindo e honrando a Ele por meio de muitos outros eventos e muitas outras oportunidades, que possamos sempre servir e honrar o nosso Deus. E você que nos acompanhou até aqui e se sentiu tocado de alguma forma por meio da mensagem que nós passamos nesse espetáculo, entender o verdadeiro sentido do Natal, eu gostaria de ter uma orientação a mais, de tirar algumas dúvidas, trocar informações. Você pode entrar em contato com as nossas redes sociais e teremos pessoas disponíveis, uma equipe disponível para poder conversar com vocês, trocar informações, tirar as suas dúvidas e esperamos que vocês venham até a gente para que possamos ajudar no que for possível. Para fecharmos com chave de ouro, nós vamos cantar a nossa última música todos juntos, com muita alegria, regozijando pelo nascimento do nosso Senhor Jesus Cristo. A Famosa MT agradece a participação de todos vocês. Que Deus os abençoe. Feliz Natal! Cantai que o Salvador chegou. Acolha a terra o rei, lê as nações a ele só. Contentes vos rendei, contentes, contentes.
perenal, de glória perenal, de glória perenal.